chegada desta Europa pra DA trans. Passa muito rápido essa porra. Oh, então não incomoda, não, né, rapaz? Não dá pra ler! Você viu aí, né? Hora de falar do mercado de transferências aqui no Show de Bola. É isso aí, Santos e Corinthians estão correndo atrás dos últimos reforços. Além disso, tem uma contratação e no mínimo estranha lá no Barcelona. Ah, é, Kelly? Quem, Kelly? Fala pra gente, fala, hein? Marquinhos Gabriel chegou no Cruzeiro e já foi trabalhar. Bom, isso tudo aí depois da burocracia, contrato e tals. O cara não tem data marcada para estreia, porque já que jogava no exterior, precisa se readaptar ao futebol brazuca.